Thank you.
fundamental em relação a esses documentos. Eles podem mostrar através da documentação da por acaso do contrato, mesmo que esses documentos foram encaminhados a essa Corte de Contas, que dada essa dificuldade operacional até a recorrência dessa falha nos anos 2016, uma falha recorrente, essa questão da devolução do documento e a rejeição. A comunicação que chega ao setor competente não era tanto quanto eficaz, de forma que a pessoa que inserisse esses documentos, de forma compassiva, tivesse conhecimento da rejeição. Em relação à abertura dos créditos, a Sumaz também ficou demonstrado que a lei orçamentária ela previu a abertura dos créditos adicionais para a taxa percentual de 50%, só que o total dessa previsão vai dar de 50%. E a lei 294/2016, ela autorizou em mais de 10% a abertura desses créditos adicionais para a taxa percentual. A questão de que essa lei não foi localizada na publicação dessa lei. E em relação a isso, o município realmente houve uma falha técnica em relação à publicação dessa lei, mas de forma que o percentual que supostamente seria ultrapassado esse limite seria de 5,65%, que seria um percentual bastante pequeno, e que, dada a existência da lei a respeito da sua não publicação, na verdade, não é nem não publicação, porque não foi localizada a publicação, então já não tivemos acesso a outra dificuldade. É porque no ano de 2016, os arquivos de direitos municípios também têm a ver com a lei de perda de arquivos. Então, a gente realmente não conseguiu autorizar essa publicação. Em relação ao ingresso das prestações de contas mensais, novamente, eu reitero essa questão da que foram inseridos os documentos, mas que tinha rejeição de um outro documento que deixa interpensiva toda a prestação de contas. Então, a abertura desse atraso, eles foram sim encaminhados, o que permite, inclusive, mais a parte dessa conta. Em relação ao registro da receita tributária, inclusive, também é uma falha, que é uma falha recorrente na maioria dos municípios até o ano de 2016, pelo fato de que a Eletrobras fazia registro, descontava direto nos talões, só que não repassava, repassava o valor para o tribunal e não repassava esse valor para o município. Então, havia muitas diferenças no registro dessa receita, de forma que no ano de 2017, inclusive, já foram regularizados por parte dessa receita, na maioria dos municípios, que a gente já foi, porque já houve uma interação maior entre o município, Eletrobras e esse tribunal, de forma que esse registro contábil já é mais eficiente. Em relação aos índices, o que se notou é que houve descumprimento do índice da educação e a despesa com gastos com pessoal. E em relação ao índice de desenvolvimento da educação, a informação que tem é que o demonstrativo da prestação de contas demonstrou que o percentual atingido foi de 47,52% e não apenas 18,30%, como está afirmando o relatório da ADEFAM. Aqui, às vezes, tanto em relação ao gasto com o desenvolvimento em si, como a despesa com o pessoal do executivo, a despeito do contraditório, da informação de que foi juntada a documentação comprovatória, bem antes do documento que nós apresentamos por ocasião do contraditório, mas é um documento que foi produzido unilateralmente pela administração e que não se sabe a veracidade do mesmo. Aqui a seleção fica até um tanto quanto complicado fazer essa prova de acesso, porque o documento que se tem na prefeitura em relação ao balanço geral, o anexo 9, e o anexo do demonstrativo da consolidação geral da despesa, o elemento próprio do setor contábil. Então, a despesa dessa afirmação da adesão é o documento que se tinha na prefeitura naquele momento, é o documento que a contabilidade dispõe. Então, aqui nós temos um ponto em que a adesão está considerando o valor e o gestor está analisando o documento
juízo que eu já sou, já que eu mesmo já vivi essa dúvida, e se houve um erro de cálculo em relação a esses índices, esse erro de cálculo merece ser visto com bons olhos por essa Corte de Contas, até porque realmente, como eu estou falando, existe uma certa dificuldade na elaboração dos novos cálculos pela dificuldade da contabilidade em si. Entrei em contato com o contador novo da Prefeitura, por tentar observar os dois cálculos do próprio frente ao acesso à documentação. E há esses cálculos. Então, o que se requer é que realmente esse ponto específico ele seja visto com um tanto quanto ressalvas por essa Corte de Contas. Em relação à avaliação do município no portal da Transparência, também é de se notar que aqui é uma falha que tem sido apontada na maioria dos relatórios da DECO em relação aos municípios piauíneses. Essas avaliações do portal da Transparência, ao longo dos anos, elas têm sido melhoradas. De fato, existe uma certa dificuldade por parte dos municípios para inserção de documentos para alimentar o portal. Mas, à medida que possível, à medida em que se capacita os servidores, esse sistema torna ser eficiente. Tanto é que a avaliação do ano dos anos seguintes são bem melhores do que as avaliações do ano de 2016. Até mesmo porque o ano de 2016 foi um ano em que se fez um convênio. Houve a cobrança por parte do Ministério Público Estadual, foi feito um convênio com a PPM para fazer o portal e aos poucos os municípios foram implementando seus próprios portais e alimentando isso e as informações necessárias. Em relação às contas de gestão, que não existe, é que esse mar tem muitas delongas, basicamente o que se viu foram falhas nos procedimentos licitatórios, por ocasião do contraditório também foram encaminhadas as licitações contratos, eventuais falhas remanescentes, são falhas de caráter formal e não tem o condão de matar as contas dessa administração. Então, o que se requer diante das peculiaridades desse caso é que essas contas sejam vistas com bons olhos, sejam aprovadas, ao menos com ressalvas as contas do governo de dados regulares, também com ressalvas, ao menos com ressalvas as contas de gestão que se requer. Thank you.
são tantos exercícios que você tem que fazer com a cabeça do que a mente. Será que longe do que o doutor é um alto pastor? O processo de
sessão da Secretaria. A sessão da Secretaria é hoje.
a ser libertador para o mundo. Outras são as formas que podem ser.
processo de estatal, a interpretação foi feita à oposição pelo próprio valor filosófico de 2.850, que não deveria fazer. Portanto, as próximas contas foram realizadas com uma parola elevada de 2.462, na minha opinião, mesmo, ou seja, com a consistência de prestação que faz o valor filosófico. De regularidade na formulação do processo de despesa, foi apontado em relação ao patrocínio ou apoio financeiro concedido à sociedade de acadêmicos de medicina, associação de alunos de cultura e obstetrícia e candidato ao FDA. Bem, esses efeitos também representam a participação do patrocínio, mas não disputar. Passadas pelo constantemente, como nossos fiscais, mas não temos declarações do organizador de servidores e também matérias publicadas nos sites oficiais, demonstrando a frequência do evento. Por essas razões, elas necessárias sejam relevantes. Teve também a despesa de proteção da multa, mas como pagamento de acaso de nossas patrimônias, mas em todo exercício, até pelo volume das metáforas da internação de dinheiro, quase 300 milhões de reais, pagamento de apenas 650 milhões de encargos sociais que fazem pagamento de acaso de dinheiro de nossas patrimônias, e até as razões a que se refere seja acompanhada em relação às medidas para a saúde, a partir de contas, é que pode ser do Ministério Público que opina pelas autoridades por saúde. Importante, ao fundo do Estado de Saúde, as falhas foram a causa do levantamento de constatações importantes. Vale destacar a questão da barreira de reputação sonora, que é um paciente de SUS no momento de 950. Nós temos que recordar que fez uma pouco tempo aqui no seu estado de vida. Lá, o processo de corte de 1726. Onde também havia essa mesma falha que fez esse contrato para a aquisição do seu aparelho. Se pode, ele deveria ser feito através de um financiamento realizado em 2013 e 2014 e ele foi prorrogado a sua vigência em 2016 e 2015. E, como você deve ter observado, esses valores eles são classificados com base na tabela de SUS. E, na época, quando foi aberto o salário público, para ver esse aumento, todas as empresas especializadas no oferecimento desses equipamentos, inclusive no período de organizadores de fora, em outros estados, as 5 empresas que procuraram a secretaria foram credenciadas para fornecer esse equipamento. E vale ressaltar todas elas com o mesmo valor do contrato de 55 mil e todas elas com o mesmo preço praticado que era o preço da tabela de SUS. Esse preço, inclusive, as empresas quase têm um valor de 15 por causa do fim. Há quase 6 anos com esses valores é congelado pelo Ministério da Saúde. Portanto, o fato de que o professor tenha prorrogado a vigência dos contratos já foi desde 2013. Ao meu ver, não foi qualquer princípio da iniciativa. E ficou demonstrado a vantajosidade da administração com a prorrogação desse contrato em face dos valores praticados desde o mesmo desde o exercício de 2015. Irregularidade na concessão de diárias foi a presença de duas diárias concedidas na
202, será a lista da segunda aqui, e o passivo da agência de São Neto, 5 de aula de dança da Lúcia, para participar do Marquinhos em Curitiba. Então, é assim que eu vou dar um foto internacional sobre a conferência do Plano Sustentável. E outro evento que passou, o senhor está sendo, que foi a participação do 11º Congresso Brasileiro de Saúde. A fala é intencionada, certo? Mais relação com o fato de que o empenho não veio acompanhado da comprovação de que a pessoa participou do evento. De fato, assim que você fez o processo administrativo, você cumpriu essa fala, não foi juntado na rede com casa, mas esses servidores, de fato, viajaram, participaram dos eventos, mas não foi julgado o certificado de participação. Mas também, até se apenas duas despesas desse ano, uma secretaria do posto, para ser responsável por 3 anos, é da defesa pede que essa falha também seja relevada e não seja um para a aprovação dessas contas. Por fim, em relação ao questionamento de que houve exoneração de documentos por parte do gestor da Secretaria de Saúde, como argumentado em defesa, o que nós temos que dizer é que, quando foi rompido esse documento, foi fazendo inspeção para a Secretaria, de acordo com as mensagens do ano de 2018, e o seu Adarival não era mais o gestor do município. Até porque agora a Secretaria de Saúde era vencida no exercício de 2017. E ele não tinha como ser apontado como responsável pela celebração desse documento se ele não estava mais à frente da Secretaria de Saúde. Entretanto, quando ele recebeu a matéria, solicitou cópia desses processos solicitados pela inspeção, mas, infelizmente, a resposta foi que não foi autorizada nos arquivos da Secretaria Municipal de Saúde, mas não foi localizado para esses processos administrativos, esses 5 foram, inclusive, demonstrados em anos anteriores, especialmente no ano de 2015. Em relação, e essas foram as falhas que prevaleceram por essa razão, a defesa pede, até levando em consideração as falhas que prevaleceram. Que é o tratado do município de Teresina, a Secretaria de Cultura de Teresina, que faz da sua complexidade, das poucas falas que prevaleceram, o que a defesa quer que seja julgado, contrariamente à manifestação do Ministério Público, pela regularidade. As contas do Fundo Municipal de Saúde, mesmo que com as medidas necessárias. É o que se Thank you.
Perfeito. Feito a orientação para a pessoa que está sendo colocada aqui, esse adversário que nós temos que ter, é que sempre que o servidor comparecer a uma repartição, o cargo que seja, tem necessidade de verificação do documento, em ser cerceado. Acesso a este documento, ele sempre deverá indicar o presidente, e o presidente, por sua vez, deverá apontar a providência necessária. Somente assim, ele poderá integrar o relatório, a informação do cerceamento do processo de fiscalização. Com certeza, outros gestores, com certeza, utilizarão esse documento. Agora, colocar desta feita, a minha forma, como o nome do concurso de Jair, mas que esse item seja levado ao plenário para discussão e orientação. A diretoria de fiscalização para que em procedimentos futuros, sempre que o auditor desse produto do cargo público se depara com o cerceamento do processo de fiscalização, que ele comunique ao presidente e junte esta informação ao auditório, porque de repente ele não estuda que está no departamento simplesmente por ele ter feito isso. Realmente comunicado ao presidente, mas não ter colocado no relatório que ele comunicou ao presidente tal fato. E aí, como ele, com contato, tendo que a submissão dele é verdade, mas entendo também que para o futuro pode ser interessante saber se o presidente da República foi avisado. Que apenas não constitui o relatório, o serviço foi avisado em tribunal para outras providências. Isso também poderia ter um pouco. Desta feita, em relação a isso, a comissão já continuou no sentido de que essa orientação seja uma orientação passada à Secretaria do Controle Externo. E em relação a este processo específico de entendimento,
Thank you.